nada, né, amor? É? Como é que pode falar? Misericórdia! Não, amor, eu tô de mãe dela. Já tô bater a barriga. Ué. Lá vai ele passar, olha. Só de costa. Descobri a pergunta séria, mano. Pode dar uma opinião. Vai. Vou fazer como? Salve, rapaziada, salve família. Luan001 começando mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje vai ser o seguinte. Vamos com as ideias aqui, tá ligado? A mulher desafio eu passar um dia. Isso, rapaziada, um dia grávido. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Liga aí. Um dia grávido, rapaziada. Pra isso também, pra uma melancia ali, tá ligado? Vou estar mostrando a vocês. Mas antes de começar esse vídeo, rapaziada, eu queria falar logo com vocês. Queria agradecer aí a todo que é inscrito, rapaziada. Tamo com 1.555 inscritos, rapaziada. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Ativa a notificação pra não perder nada, rapaziada. E eu tava meio ausente, rapaziada, porque viram. Quem acompanha lá no Instagram, viram lá que o celular que eu edito, rapaziada, tinha parado. E o computador que eu tenho queimou faz tempo, tá ligado? E o notebook que tem aqui, não aguenta não. Processo não de edição não, tá ligado, rapaziada? Eu passei pra estar aqui, notebook. Aí, rapaziada, eu tava editando por esse celular aqui, ó. Aí tinha parado, mas voltou. Por isso que eu voltei a continuar o vídeo agora, tá ligado? Daquele jeito. E também, rapaziada, lembrando, dia de vídeo aqui vai ser segunda, quarta e sexta, tá ligado? Agora, graças a Papai do Céu, não vai faltar vídeo mais não, mano, véio, porque nós reproduzimos com força. E também passando aqui pra avisar que vai sair um vídeo também falando sobre a cinquentinha, o que aconteceu com ela de novo, tá ligado, rapaziada? Vamos deixar de enrolação e vamos diretamente pro vídeo explicar o que vai acontecer, né, rapaziada? Vídeo de hoje, a mulher tá ali se maquiando, se arrumando, né? No vídeo de hoje, rapaziada, ela me desafiou a ficar grávida. Fala, né? Vai dar bom. Aí, pra isso, rapaziada, pra isso, nós comprou isso aqui, ó. Nós comprou a melancia, rapaziada. Se liga só, não dominar essa melancia. Tem uma menor, mas não ia dar na barriga. Ia ficar mais ou menos pequeno, tá ligado? Aí nós resolveu, comprou uma maior. Acho que essa bicha tem o quê? Uns 10 quilos, mano. Acho que é pesado. E pra isso também, cadê? Tem uns papel filme. Acho que é papel filme. Papel filme, sei lá como é que chama. Deixa eu ver com ela aqui. Salve, cachorro. Salve. Daquele jeitão, rapaziada. Se esconder, ela não vê aquela, câmera, ela se esconde, rapaziada. Cadê aquelas coisas? O papel. O filme, sei lá. Se esconde, não, mano. Deixa ele no banheiro. Rapaz, olha aqui, rapaziada. Vou pôr isso aqui também. Que vai estar passando na melancia e em mim, tá ligado? Aí eu vou mostrar daqui a pouquinho, né? Cortando a melancia, fazendo os preparativos pra começar o desafio, tá ligado, rapaziada? Tudo que ela achar de difícil, ela vai mandar eu fazer, tá ligado? Tipo, se abaixar, calçar o sapato, todo tipo, rapaziada. O que ela achar ruim, ela vai estar me desafiando, tá ligado? Eu digo, ixi, meu velho. Eu vejo a situação, como é que ela fica, tá ligado? Eu acho que deve ser ruim mesmo, que eu quero fazer as coisas. Aí ela disse que é ruim pra deitar, pra se virar, um negócio e outro. Não tá deixando de enrolação, vou estar mostrando, montando, né? A nossa barriga. Tá ligado? Vamos estar montando aqui, rapaziada. Eu volto com vocês, valeu. Pera aí, rapaziada. Ligeirinho, ligeirinho, rapaziada. Tamo com rumo aí pra bater 2.000k, tá ligado? Quando nós bater 2.000k, o desafio é com vocês aí, tá ligado? Especial de 2.000 inscritos, rapaziada. Então se inscreve aí, compartilha com os amigos, tá ligado? Pra nós bater os 2.000, daquele jeitão. E o desafio quem manda é vocês, tá ligado? Então, é te marcha. Clica aqui, ó. Tá, se inscreve e ativa as notificações. É, rapaziada, mulher se arrumando, velho. Olha a demora da bexiga. Faz o quê? Já faz umas 2 horas. Mulher se maquiando, o negócio do cara tá esperando, velho. Você viu? Ali, ó. Já tá ali, ó. Liga aí. Você tá doido, rapaziada. Eu que luto, né? Um pouquinho esperando, tá ligado? Quando ela terminar. Quando ela resolver, né? Terminar, porque ela disse, não, só falta só um pozinho. Não, falta não sei o quê. Falta não sei o quê. Até me deitar por aqui, tá ligado? Ui! Liga aí, demora ou não demora, mulher, se maquiando? Mais nada. Faz tempo já, não é?
Vamos tá pesando agora, rapaziada, a melancia, pra ver quanto é que dá de peso, tá ligado, não? Que eu acho que é normal, né? Acho que é pantinho de Vanessa, né? Vai ficar bravo, vai dizer que é pantinho. Tá doido. Vamos tá pesando aqui agora. Vamos pegar coisinha ali. Tá ligado? Vamos tá pesando agora e cortando, né? Que respeitável! Baratinha essa maquinazinha aqui, ó. Foi quanto, mano? Diga aí. É 2.700. Olha. Deixa eu focar. Ali. Rapaziada, 10. Se não focou, bem. Bora, se não tinha focado. Olha aí, rapaziada, 10 quilos. E 84. E 84. Diga aí, era pro senhor ter deixado assim, que era mais fácil. Porque no azul não deu, não, pra tá mostrando, não. Aí, ó, no azul fica. Fica coisado. Aí, no dedo só, diga mais nada, o homem é uma máquina. Vamos tá cortando agora, rapaziada, era, tá ligado? Deixa eu ver se a madama ali terminou de se arrumar, porque misericórdia. Terminou, Yuri? É, não. Terminou, não. Ave Maria. E aí, mulher? Tá pronta? Terminei. Milagre. Vai chover. Vamos lá, rapaziada. Agora vamos estar cortando a melancia. Mas eu creio que isso aí vai ficar muito grande, velho. Tá muito grande a barriga, vai não, velho? Parece um bebê de verdade. Tem que vir colar o lado, rapaziada. Tá quase o mesmo, né? Pô, rapaziada, olha aí, ó. Ixi, já tô ficando sem ar. Porque tá prendendo aqui em cima, né? Fazer efeito, Vanessa. Oi, beleza. Vamos deixar de enrolação, rapaziada. O que vocês estão vendo aí, ó. E vamos pro vídeo. E aí, tá vendo? Agora ele vai ver o que eu faço. Olha aí, rapaziada. Tá ligado? Já tô ficando sem ar, viu? E manhã quer agora que eu invente de botar um vestido. Não, ou se for o vestido vai ser a parte 2, né, manhã? Não, ainda é na capa. Tá ligado, rapaziada? Olha, já tá pesado aqui. Vanessa andando. Vamos
Olha aí, rapaziada, as barrigas de lado. Vamos ver. Aqui, eu tô com quantos meses? Quantos? Pronto, rapaziada, nós já tá fazendo o quê? Agora é com ela, rapaziada, que vai ser a vingança agora, porque ela passou mais de 3 horas se maquiando. Nós já tá falando aí agora. Não, agora não, ela tá gravando. Ele vai botar o vestido. É, então. Tá aqui na porta. Ai, minha gente, ele entrando aqui. Olha, rapaziada, até aqui tá rindo passar, tá ligado? Eu boto ele pra fazer tudo que eu acho ruim agora. Não passa não, cara, tem que passar assim. Passe. Ó, tá aí, ó. Tá vendo? Rapaziada, o cara fica sem ar, hein? Pronto, minha gente, agora eu vou começar a desafiar ele. Vou mostrar tudinho pra vocês aqui, viu? Vou começar a desafiar ele aqui. Ah, minha gente, ele vai deitar aqui agora. Como é que deita logo? Senta, né? Primeiro você senta. Mas é porque aqui tá diferente, aqui tá prendendo aqui, né? E fica mais rindo, né? É uma véia. Aí tem que deitar. É, você vai se arrastando. Eu vou me arrastando, minha gente, até lá em cima. Isso. Eu digo, me ajuda aqui. Vai torar isso aqui. Vai não. Eita gota, não é mesmo não isso. Olha, e ela é pior. Ui, tem que se arrastando. Ixi, é pesado. Ai, tá vendo? Ai. Agora deita do lado, mano. Ui. De lado. Ficar por aqui mesmo. Minha gente, é muito ruim. Por isso que é bom, eu senti um pouquinho também. Agora levanta. Agora deu bom. Como? Não tem nem como. Eita, gota. Tá dificuldade, aí. Né? Eu vou ter ele pra apanhar umas coisinhas também, minha gente. Que é pra ele ver como é bom. Tirar umas coisinhas aqui no chão. Coisa que eu achei ruim pra passar também foi aí na porta. É ruim pra passar na porta. Tem que ter cuidado pra não bater a... Essa tá estreita também. A barriga. Vamos lá. Lá vai ele passar, olha. Passar de costa. De costa dá certo. Agora se passar do lado bate, viu? De frente ainda usou um pega. Por aqui. Agora a minha deve ser passar baixar, né? É, vou botar umas coisinhas pra você pegar no chão. Bota aí. Só pode dar certo. Ai, eu vou pegar o olhinho, porque eu peço pra ele pegar. E ele fica bravo. Agora vai ser bom. Como é que o cara vai se abaixar? Se for abrir as pernas, não sai, mano. Pode não abrir, não. Vai. Eu vou fazer como? Você acha uma posição melhor pra você se abaixar e pegar? Não pode abrir as pernas, não. Pode. Pode, menino. Agora só desce assim, se for assim. Vai. Vai o quê? A dificuldade que é. Bora, meu filho. Oxi. É, não pode pegar com o pé. Com o pé vai, né? Ele quer pegar com o pé, ó. É mesmo assim, é ideia. É ideia. Tá bem. Mas agora pra baixar, pra pegar, não vai não. É ruim demais. Tá for assim, dá pra eita. Ei, vai vir mesmo. É pra isso, como ele tá andando. Vai, manda. Não vou nesse andando. Olha a Adriana. Ai, eu botei ele pra sentar. Ei, rapaziada, não é brincadeira não, mas o cara fica sem fôlego aqui mesmo. É. Tô ficando, vou meter pra sentar normal. Senta aí, normal. Ele vai sentar mesmo. E também fica aprendendo as costas aqui, né? Virgem Maria. Oi. Aí, tá vendo? Ixi, chega a dar um alívio, né? Chega a dar um alívio, né? Vou ficar aliviado. É isso, minha gente. Vou ficar por aqui, mas não, né? Ó, eu tô suando. Tá aí. Tô suando, não é brincadeira, não. Oi. Eita, que chique, ele grávido. Aí. Tô grávido, rapaziada. Tá bom, agora vamos... Levantar. Tu levanta? Vai. Levanta normal. Ele vai levantar. Olha aí, ó. Até agora deu. E não pode forçar muito ele, meu menino, né? Pode não. Veja um jeitinho pra você levantar. É pronto, né? Se não tiver canto, o cara se apoiar, o cara não levanta, não. É. De jeito nenhum. Vou botar ele agora pra fazer o que eu mais tenho dificuldade. Que é passar hidratante, qualquer coisa que eu vou passar, é muita dificuldade. Agora. Ele vai passar agora. Só nas pernas? É, passar nas pernas. Tô com tratação hidratante e sim, vou passar. Eu ia até pra drogar a perna aqui. É ruim. Ei, o cara fica distante, pô, na moral. Olha aí, ó. Olha, ele passando hidratante. Passando um creminho.
Mas não vai não, viu? Isso aqui eu desisto, rapaziada. Porque senão não, não pode alcançar esse as pernas. É o mais não. Difícil. Olha, o cara nem chega. E também o cara não pode se abaixar de vez. É, passar muito, né? Senão a criança vai sair. Liga aí. Eita, puta. E é rir mesmo, na moral. Sabe que eu tô brincando, né? Vamos botar ele pra subir na moto aqui. Vamos ver se ele consegue. Acho que é normal. É normal, é? Ele todo empinado. Olha a Adriana. É normal. Olha aqui, ó. E é porque ele é alto mesmo. E vamos embora. É? E vamos embora. Misericórdia. Vai descer. Agora vai. Pra que lado? Pra esse ou pra esse? Qualquer um. Pra esse aqui é mais bom, né? Aí, ó. Mas que ele é alto, vai. Olha, dizendo que ele é bom. Agora o rim que eu achei ele mesmo foi se abaixar. Ela botou pra passar creme ali, quem disse, cara? Ah. Não, é rim. E apoio não, o cara não pode forçar aqui. Cadê? Tem que fazer as pernas. Vou botar agora ele pra fazer as pernas, minha gente. Vamos ver como ele vai sair, né? Porque eu não me saio muito bem. Vamos fazer um aqui. Pronto, minha gente. Ele vai gravar aqui, fazendo as pernas pra vocês verem. A dificuldade que é. Só pra mim. Ah, agora tá explicado que era a gente tomar banho. Que mentira! Mas eu acho que pra mim vai ser mais coisa porque eu sou alto, né? Aí no balde é mais fácil, né? Agora aqui. É, aqui. Assim não tá. Por isso que. Então, por chega isso que chega nem eu no pé. Chega não. Dá não, dá não. Essa cancela também, rapaziada. Minha coluna, rapaziada, sem brincadeira nenhuma, já tá doendo. Só esse tempinho, tá? Só esse tempinho, olha, tá. Tão apertado, dá pra mostrar o suco? Ela não, tá bem apertado mesmo. Tá derramando por aqui, velho. Tá. Tá apertado, rapaziada. Tô ficando sem ar. Tá prendendo aqui. Oxe, vai morrer, velho. Ave Maria. Pronto, minha rapaziada. O vídeo foi esse, tá ligado? Tamanho das barrigas, da barriguinha. Ela fez eu passar. Não deu pra passar um dia, né, rapaziada? O cara não vai passar 24 horas, porque já tá estourando, rapaziada, por aqui. Se não cai, tá ligado? Tá dando dor nas costas e tô ficando sem ar, tá ligado? Aquele jeito, olha lá, a barriga. O Miguelzão tá no forno. O moleque é grande, hein? Daquele jeito, rapaziada. Pronto, rapaziada. Se vocês quiserem parte 2, comenta aí bastante, tá ligado? Parte 2, com mais desafio, tá ligado? Comenta aí. Pode comentar à vontade, ou não? Comenta aí, deixa os comentários que a gente volta de novo. Aqui nós volta de novo. Agora, pena de mim, por favor, porque aqui o negócio é bruto, viu, rapaziada? Valeu, rapaziada. Até o próximo.